Eu sou Igor Silva, mais um vídeo no canal para vocês, tá? Bom, o nosso tema de hoje é qual o sentimento atual dessa pessoa por você? Vamos ver o que essa pessoa sente por você atualmente, tá bom? Lembrando que é uma tiragem para várias energias, se não combinar com a sua energia, você participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, tá bom? Das 9 horas às 19 horas. E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais. Muita gente gostando das nossas tiragens, gostando do nosso canal, tá bom? Opção número 1 é a mãe Iemanjá. Opção número 2 é a mãe Oxum. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa, já foi casado ou está casada, ou está casado. Adapte a sua situação. Opção 3 é o pai Ogum. Opção 4 é a mãe Ansan, para quem nunca teve nenhum tipo de relacionamento com essa pessoa. É alguém que você está conhecendo, alguém que você conhece, um possível novo amor. Entendido? 1 e 2 para quem já teve relacionamento, para quem está tendo ou para quem já teve. 3 e 4 para quem nunca teve nenhum tipo de relação. É um novo amor, é alguém que você já conhece. É uma pessoa que você está conhecendo. Qual o sentimento atual dessa pessoa por você? Traz energia desse ser humano para cá. Você está no canal Enigma do Oriente, tá bom? Desde já eu quero agradecer a todo mundo que está deixando o like, todo mundo que tem ativado o sininho, todo mundo que tem se inscrito no canal. Muita gente dando like, muita gente participando, muita gente se inscrevendo. Obrigado a todos vocês. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Opção número 1, mãe Iemanjá. Qual é o sentimento atual dessa pessoa por você? Gratidão a todos vocês que fazem do nosso canal esse sucesso, né? Gratidão a todos vocês. Vamos ver? Mentaliza a pessoa que você gosta. Salve mãe Iemanjá do Oiá. Canal Enigma do Oriente. Qual o sentimento atual dessa pessoa aqui por você no dia de hoje? Traz energia dessa pessoa para cá, pessoal. O sentimento atual dessa pessoinha. Bom, para você que escolheu a opção número 1 aqui, qual o sentimento atual dessa pessoa aqui por você no dia de hoje? Canal Enigma do Oriente. Então, pessoal, essa pessoa aqui, quando fala de sentimento, para você que já teve relacionamento com essa pessoa, ou está tendo, vou começar a falar para quem está separado, tá? Essa pessoa aqui, o sentimento dela hoje é um sentimento onde ela tem que fazer uma escolha para poder estar com você. Essa pessoa aqui hoje, ela tem um sentimento travado, ela nega as emoções que tem por você. É uma pessoa que sabe que tem sentimentos, porém ela tenta negar. Só que eu não vejo ela conseguindo ficar negando isso por muito tempo. Por quê? Porque a saudade é muito grande. A falta é muito grande. Essa pessoa, ela sente muita sua falta, sente muita vontade de estar com você e pensa demais em você ainda, tá? Ela não consegue ficar sem pensar em você. Essa pessoa, ela tem sentimentos, ela entende que o desejo dela é ter uma renovação com você, só que também ela sabe que tem que curar alguns erros do passado aí para que isso possa acontecer. Essa pessoa, ela entende que vale muito a pena ter você. É uma pessoa que tem muito desejo ainda, mesmo estando longe. Ela entende que ela tem um amor por você. Só que ela tem um sentimento travado. Mas hoje, eu posso falar para você que essa pessoa está num processo de recuperação, aonde ela procura ver tudo com um ponto de vista diferente. Ela procura ver tudo de uma forma diferente para poder realmente
tentar resgatar a história de vocês. É uma pessoa que ela compreende que ela tem sentimentos, ela tem desejo, ela pode realmente trazer uma transformação para ter uma realização pessoal na vida dela. Qual seria a relação pessoal? Seria você. Seria vocês estarem juntos. É uma pessoa que ela tem a pretensão de ter uma conversa com você, buscando sentido novo, tá? Para poder realmente viver com clareza o sentimento que ela tem por você, o sentimento que vocês têm um pelo outro. Porque aqui estamos falando de pessoas que se gostam, entendeu? E estão separados momentaneamente. Eu vejo aqui na carta 7 de ouros que essa pessoa estuda ainda uma forma de ter um relacionamento com você. E ela tem a pretensão de se dedicar para superar algum tipo de obstáculo que possa estar atrapalhando vocês. É uma pessoa que ela sabe que tem mágoas do passado, ou ela tem mágoas de alguma coisa relacionada ao passado de vocês, ou ela sabe que você tem mágoas do passado em relação a ela. E ela sabe que isso é uma coisa que, para ter essa reconciliação, tem que corrigir isso, para ter bons resultados. E ela entende que é por isso que está demorando um pouco. Por quê? Essa situação de vocês precisa passar por uma reconstrução. É preciso esquecer algum tipo de vacilo, de erro, alguma coisa que trouxe para esse relacionamento esse final aí, essa finalização. Mas a pessoa, ela entende que o tempo é o melhor remédio, entendeu? E ela acredita muito que o tempo vai ajudar vocês. Essa pessoa que realmente está distante de você, mas ela vai tomar uma atitude às cegas. Sem pensar muito, ela vai agir para ter essa reaproximação. Porque você tem uma importância grande na vida dessa pessoa. E essa pessoa, ela vai fazer a escolha dela e vai arriscar vir até você, sim. Por quê? O sentimento dela por você hoje é um sentimento de paixão, de amor adormecido e um sentimento de resolução da história de vocês, tá? Essa pessoa aqui, ela vai fazer realmente o impossível ou o possível para poder ter essa reaproximação de você. Nada mais importa, essa pessoa vai lutar por você, ela vai querer um sentido novo, ela vai querer realmente agir. Evitando conflitos, evitando brigas, ela vai agir para poder tentar regressar para os seus caminhos, porque sim, tem sentimentos. Não há uma ilusão da sua parte. Para quem está junto com essa pessoa, vocês estão brigando bastante, tá? Vocês têm que buscar o equilíbrio para ter uma abertura de caminho na vida de vocês, para que vocês não possam se separar, porque se continuar da forma que está, veja aqui que vocês vão acabar se separando. Por quê? Inveja, olho grande, muitas pessoas dando palpite no relacionamento de vocês, muita desconfiança, e aí com isso vocês estão perdendo o encanto de vocês. Aqui está pedindo para vocês terem um ponto de vista diferente, para trazer uma transformação para o seu relacionamento, para poder salvar o seu relacionamento. Essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo é uma pessoa que está fria sim, mas te ama bastante, existe amor aqui, é uma pessoa que sabe a sua importância na vida dela. Vocês não vivem uma boa situação momentaneamente, mas essa pessoa não deixou de te amar em nenhum momento, entendeu? Aqui está falando para você pensar, tentar realmente corrigir algum defeito que você possa ter também, para que vocês possam ficar juntos, permanecer juntos. Isso é para quem está com a pessoa, tá? E logo, logo vocês vão passar por essa pequena fase de mal-estar que vocês estão vivendo, mas aqui a tendência é que vocês se acertem com rapidez para que vocês possam sim permanecer juntinhos, juntinhos e juntinhos. Que delícia, hein, gente? Canal Enigma do Oriente. Essa foi a opção aqui, ó. Número 1, da Mãe Iemanjá. Se você achou que não combinou com a sua realidade, deixa o seu nome para a corrente de oração, deixe o nome da pessoa que você gosta, coloque os seus pedidos para amanhã manjar, coloque com fé que você vai conseguir seus objetivos, tá? Continue interagindo com o canal, deixando seus comentários, deixando seu like, ativando o sininho. À medida que você faz isso,
o YouTube entende que você está gostando do canal e começa a oferecer o canal para mais pessoas. Tá bom? Mas se você achou que não combinou com a sua realidade, assista o Montinho número 2 ou participe da nossa promoção, aonde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo aí, tá, gente? A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 19 horas, via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Deixa eu beber minha aguinha aqui, só um minuto. Eita, coisa boa, hein? E também fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também, principalmente na área amorosa. Somos do canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, opção 2, a Mãe Oxum vai te dizer agora qual o sentimento dessa pessoa atual por você, atualmente que ela sente por você. Lembrando que a opção 2 também é para quem ainda está juntos ou para alguém que você gosta. É para você que está junto ou está separado, mas é alguém que você ama, alguém que você já teve relacionamento, tá? Relacionamento sério. Entenda, entenda o que está sendo falado. Canal Enigma do Oriente. Oraiê, minha mãe Oxum. Vamos ver com a mãe Oxum qual é o sentimento atual dessa pessoa por você. Traz a energia desse ser humano para cá para que possamos descobrir qual o sentimento atual dessa pessoa por você. Canal Enigma do Oriente, hein, pessoal? Vamos lá? Qual o sentimento atual dessa pessoa por vocês, meus inscritos maravilhosos? Vamos ver aqui. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. As cartas estão na mesa. Bom, pessoal, para você que escolheu aqui a opção 2 da Mãe Oxum, para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa, ou está tendo, o que que essa pessoa sente por você? Quais são os sentimentos atuais desse ser humaninho aqui por você? Bom, vamos lá. É um sentimento de inícios. Primeiro eu vou ler, tá? Primeiro eu vou fazer leitura para quem não está junto, ok? O sentimento dessa pessoa por você aqui é um sentimento de início ou reinício. Essa pessoa aqui entende que você é uma pessoa que tem todas as qualidades que ela sempre quis em alguém. Essa pessoa sente muito a sua falta, ela lembra muito das suas qualidades. É uma pessoa que, estando distante, ela consegue realmente ter a consciência da sua importância na vida dela. Porque você é uma pessoa mágica, você é uma pessoa especial. E esse ser humano aqui está sentindo sim a sua falta. Essa pessoa aqui, ela nutre a sua falta. É uma pessoa que, quando pensa em você, pensa com saudades. É uma pessoa que, hoje, ela entende que o que ela mais gostaria de ter com você era um reinício, para poder realmente estar com você novamente. Seis de Copas fala que essa pessoa tem muito apego a você ainda. É uma pessoa que, quando pensa em você, o sentimento é forte de paixão, de amor, de desejo. Essa pessoa, em nenhum momento, ela acha ou acredite que não tenha sentimento por você, tá? Essa pessoa, ela tem um equilíbrio muito forte. E uma certeza muito forte do que ela sente por você. Isso é sentimento verdadeiro, gente. Bom, o que eu posso te falar agora? Ela tem um apego a você ainda maior do que tinha. Por quê? Pelo fato de ter te perdido momentaneamente, pelo fato desse afastamento ainda estar acontecendo, o apego, o sentimento, a vontade de estar junto vem cada vez ficando mais forte. E com isso, o desejo dessa reconciliação também é muito, mas é muito grande. Por isso que eu vejo essa pessoa aqui tomando algum tipo de atitude para ter uma conversa com você, para poder reiniciar, tá? Para poder ter um reinício com você. Porque o sentimento dela por você é um sentimento de amor.
sentimento de apego, sentimento de desejo. A história de vocês teve um término brusco, né? Acabou do nada. Só que essa pessoa aqui ainda tem muito apego a você e quer trazer uma transformação ainda maior na sua vida. Por quê? Porque ela acredita que você também a deseja bastante. A carta do diabo fala pra gente o quê? Essa pessoa, ela vai demonstrar por você desejo, apego, tesão, paixão e uma vontade louca de estar com você. Essa pessoa ainda sente ciúme de você e vejo ela agindo com rapidez para resgatar a história de vocês, tá? Muitos de vocês estão fazendo magia para essa pessoa. Magia, orações ou rezas. Tá funcionando. Haverá um reinício entre vocês. Essa pessoa vai colocar uma aliança na sua mão, no seu dedo ainda. Pode ter certeza que essa pessoa vai colocar uma aliança no seu dedo. E vocês vão estar no relacionamento sério logo, logo. Muitos de vocês, em até 3 meses, essa pessoa vai estar com você já. Muitos de vocês, em até 3 meses, essa pessoa já vai estar com você, entendeu? Preste atenção no que está sendo falado. Eu não costumo falar datas, mas está sendo pedido para falar isso aqui. 9 de copas. O melhor para você, essa pessoa ainda está por vir. Essa pessoa te ama. Você é a pessoa que tem a chave do coração desse ser humano. Vem celebrações para você. Vem harmonia, vem paixão. Vem uma demonstração de muito desejo, de muita lealdade, muita honestidade ao seu lado. Essa pessoa aqui, logo, logo vai estar com você. Pode ter certeza no que eu estou te falando. Esse ser humano vem para sua vida e vem para ficar. Anota o que o Igor está te dizendo, tá? Para quem está junto com essa pessoa, seu relacionamento não vai acabar. Seu relacionamento está sofrendo uma manipulação por terceiras pessoas. Aqui é falado para você desapegar de energia ruim, de ficar pensando em algum tipo de erro, alguma coisa que aconteceu, e botar na sua mente o seguinte: se você quer felicidade, se você quer essa pessoa, esquece coisa de ruim que possa ter passado. Se apegue às coisas boas para você realmente levar a sua vida de uma forma melhor. Ou, já que você não consegue esquecer o que aconteceu, se separa. Porque se você ficar dessa maneira que está, vocês vão continuar brigando, entendeu? Aqui é falado para você o seguinte: tenha uma conversa franca, resolva a questão, dê um intimato para a pessoa. Se ocorrer de novo, separa, sei lá, conversa, tá? Para você não ficar em cima do muro. Escolha um lado do muro para você estar. Se é do lado da pessoa, passe para o lado da pessoa. Se não é para o lado da pessoa, deixa ela embora e siga a sua vida. Se você, dependendo da sua escolha, você vai ter um relacionamento maravilhoso, entendeu, com essa pessoa. Quem está disposto a perdoar, perdoa de vez. Não perdoa por metade. Não perdoa e depois fica jogando na cara, que ninguém gosta disso, entendeu? Outra coisa que sai aqui: não fique na dúvida. Está com dúvida de alguma coisa? Está desconfiada? Está desconfiado? Pergunta. Não fica com dúvida. Não traia a pessoa que está com você. Está com dúvida? Vá lá e pergunta. Tenha certeza do que você está falando. Sempre haja com transparência, que você vai sempre colher bons resultados com isso. É o que a espiritualidade, através da Mãe Oxum, manda te dizer. Essa pessoa que está com você te ama. E o relacionamento de vocês, dependendo da escolha que você fizer, vai dar muito certo. Vai continuar dando certo, né? Essa foi a opção 2 da Mãe Oxum. Se você achou que não combinou com você, participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas. A resposta é dada via gravação de áudio e gravação de vídeo pelo WhatsApp. E também temos a consulta completa, tá, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Deixe o seu nome para a corrente de oração. Deixe o nome das pessoas que você gosta, das pessoas que você tem afinidade. E seja feliz no nosso canal. Orai Eie, minha mãe Oxum. Canal Enigma do Oriente. Sempre trazendo para você a verdade. Trazendo para você um caminho a ser seguido. Trazendo para você realmente o que as cartas dizem e a orientação que você precisa no momento atual, tá bom? Deixa eu beber minha água.
Muito calor no Rio de Janeiro, pessoal. Gente, quero lembrar vocês também que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, tá bom? Gratidão a todos vocês. A terceira opção do Pai Ogum. Vamos ver. Aqui é para novo amor, é para pessoas que não conhecem ou que já conhecem a pessoa e você quer saber qual o sentimento dessa pessoa atualmente por você. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Quero agradecer a todo mundo que está se inscrevendo no canal, todo mundo que está deixando like, todo mundo que está ativando o sininho. Muito obrigado a todos vocês. Gratidão, gratidão e gratidão. Salve meu Pai Ogum. Salve toda a espiritualidade. Vamos ver com o Pai Ogum. Qual o sentimento atual dessa pessoa por você? Lembrando que é para quem nunca teve relacionamento com essa pessoa, tá? Canal Enigma do Oriente. Traz a sua energia para cá, traz a energia dessa pessoa para cá e vamos dar início à nossa tiragem. Para você que escolheu a opção 3 do nosso querido e poderoso Pai Ogum, salve meu pai. Qual o sentimento atual dessa pessoa por você? Amizade, carinho e atenção. E a vontade de uma renovação da vida dela. Essa pessoa aqui, ela busca em você o equilíbrio para ter o amor, a flexibilidade e o equilíbrio. O relacionamento de vocês tem sinal de relacionamento kármico, tá? Essa pessoa que gosta muito de estar perto de você, deseja ter uma conversa franca com você para criar possibilidades de harmonia e também oportunidades. Olha, gente, essa pessoa aqui vê em você um equilíbrio, vê em você a pessoa que vai trazer para ela uma grande virada, a pessoa que vai trazer para ela a verdade. Depois de uma conversa que vocês vão ter, eu vejo essa pessoa tomando atitude e se entregando a você. Ela gosta de conversar com você, essa pessoa gosta de estar com você. Vou repetir. Quando eu falo ela, estou falando a pessoa, tá? Cambá de Exu. Essa pessoa aqui, ela gosta de falar com você, ela gosta de estar com você. É uma pessoa que sente verdade em você, sente emoção. Sente que você é uma pessoa honesta. E depois de uma conversa que vocês tiverem, as portas da possibilidade vão estar abertas. O que é isso, Igor? Porta de possibilidade, Exu. Amor, chance de relacionamento, chance de viver o agora, chance de viver a paixão, total possibilidade de vocês terem um relacionamento, celebrar o amor, início de uma relação, prosperidade amorosa. A carta do mundo fala de realmente vocês têm uma conexão de outras vidas, sim. Virá uma movimentação muito boa para vocês, onde vocês vão ter momentos felizes juntos, vitórias. Vai ser um relacionamento que vai realmente incomodar muita gente, tá? Essa pessoa tem sim conexão com você de vidas passadas. É uma pessoa que ela está trazendo para você uma nova oportunidade de você ser feliz no amor. E vejo que assim você será. Essa pessoa vai se dedicar a você para vocês terem um relacionamento. Para você esquecer todos os males que te aconteceu até agora. Para você ter bom resultado no amor. Essa pessoa vem para abrir o coração para você e para vocês terem um relacionamento. Com muito desejo, com muito amor, com muito respeito. Vejo aqui que depois de uma conversa essa pessoa vai tomar iniciativa. Vai demonstrar desejos por você ainda maior. Vai querer te conquistar, ela vai ter coragem para poder se declarar para você, para poder fazer algum tipo de convite que vai realmente mexer com a sua mente, mexer com a mente dessa pessoa. Esse ser humaninho está nos seus caminhos, não é por acaso. Essa pessoa está nos seus caminhos porque vocês têm ligações sim de outras vidas. Aí eu te pergunto, você está pronto para ser feliz ao lado desse ser humano? Vem felicidade aí pra você, ao lado dessa pessoa. Se você crê no que foi falado, agradeça a Pai Ogum, agradeça a espiritualidade, coloque o seu nome na corrente de oração,
Coloque o nome das pessoas que você ama, das pessoas que você gosta. Retribua o amor dessa pessoa, que essa pessoa vai te dar amor, tá bom, gente? Que coisa mais bela. Lembrando a vocês, se você achou que não combinou com a sua realidade, assista o Montinho número 4 da Manhã Sam, que serve para você também. Ou participe da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 19 horas, tá bom? Tem gente que liga 2 horas da manhã, tá atendendo? Ai, ai, mas enfim. E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais. Eu não sei o que leva um ser humano a acreditar que alguém vai atender ele ou ela 2 horas da manhã, só na cabeça de vocês mesmo. Vamos lá, amanhã, Sam, salve a sua força. Para quem nunca teve relacionamento com essa pessoa, um possível novo amor. Vamos ver aqui, pessoal. Qual é o sentimento atual dessa pessoa por você? Lembrando que é para você que nunca teve nada com essa pessoa, tá? Você nunca teve nada. É uma amizade nova, uma amizade antiga. Um possível futuro amor. Traz essa energia para cá, que amanhã Sam abençoe vocês. Canal Enigma do Oriente. Qual o sentimento atual dessa pessoa por você? Ó, de novo, pessoas, relacionamentos de outras vidas. Aqui, pessoal, preste atenção no que eu vou lhe falar. Essa pessoa do número 4 que você trouxe para a mesa de jogo. Bom, quais são os sentimentos atuais dessa pessoa por você? Essa pessoa está gostando de você? O destino está dando uma forcinha para trazer sorte para que a relação de vocês possa virar um relacionamento? Até porque vocês têm um relacionamento kármico, sim. Por isso, essa impressão que você conhece essa pessoa de outras vidas. Haverá uma movimentação favorável para você na sua vida amorosa, tá bom? Sendo que você vai ter que escolher entre duas pessoas, tá? Você vai ter que escolher entre duas pessoas. Entre essa pessoa e uma outra pessoa do seu passado. Eu vejo aqui na carta da justiça que eu posso te falar o seguinte, de novo, falando de relacionamento kármico. Essa pessoa vem na sua vida e não está vindo a passeio, ela está vindo realmente para trazer para você uma lógica, uma honestidade. Você vai entender o porquê que essa pessoa está entrando nos seus caminhos. Essa pessoa vai vir trazer o equilíbrio para você. Vocês vão ter sim um romance. Pode sim virar um relacionamento sério se assim você quiser. Porque eu vejo esse ser humano aqui entrando na sua vida para se dedicar a você, demonstrar para você que vocês têm sim futuro juntos. Mais uma carta falando de conexões de vidas passadas. Três cartas falando da mesma coisa, quatro cartas falando, para ser mais exato. Essa pessoa vem na sua vida para trazer uma oportunidade total, cumplicidade total para vocês viverem uma vida juntos e superar todos os obstáculos que vierem. Essa pessoa vem como o amor da sua vida. Aqui é uma nova etapa que você vai fazer você esquecer tudo que você já passou na era do amor. Essa pessoa aqui, o sentimento dela atual para você é um sentimento de amor, paixão, desejo, um sentimento de iniciar uma vida ao seu lado, um relacionamento ao seu lado. A carta da temperança fala que essa amizade vai passar realmente para mais um grau, vai virar amor. A carta da temperança também fala de relacionamento kármico, eu nunca vi isso. Quatro cartas falando de relacionamento de outras vidas. Você tem dúvida que essa pessoa está no seu caminho? Vocês têm dúvida que vocês vão ter um relacionamento? Se tiver, é impossível aqui, ó. Quatro cartas falando de relacionamento de vidas passadas. Esse ser humano vem para sua vida, vem para ficar, vem para renovar. Vocês irão ter sim uma possibilidade de ter um relacionamento. Essa pessoa já tem um sentimento de carinho, de amor, de respeito, de honestidade com você, que é um dos sentimentos mais nobres que tem, tá? Essa pessoa vem para ficar, vem para realmente iluminar os seus caminhos, tá bom? E para você ficar cada vez mais feliz, agradeça a Manhã Sam, porque essa situação aqui, ó, é como o vento da Manhã Sam, é rápido. Essa história vai realmente acontecer de uma hora para outra. Canal Enigma do Oriente.
Que todos vocês possam caminhar na luz, conseguindo seus objetivos, seja ele qual for, desde que seja para o bem. Gratidão a todos vocês.